Alô, Peter, cuida! Bom, deixa pra mim, deixa eu jogar as chaves, né? Ó, já fica chato! Tem que fazer uma app que eu não morro, ok? Ah, tá, calma, mas vou... É o mesmo ruim no espaço, velho! Problema, seu problema é esse, minha! Já, então, eu vou ser mais burro, ich weiß. Damn.